Nós começamos a aula hoje lendo esta palavra. Beiuá-ba, R-A-Ra, teiuá-tá, barata. Lembrando que o som da letra B é B, B, certo? Então, aqui está escrito barata. E depois teve uma leitura que falou assim, para trocar a letra B pela letra P. Lembrando que o som da letra P é P, P. Então, quando nós trocamos a letra, muda o som da sílaba, porque não é a mesma letra. Cada letrinha tem o seu som. Se eu for ler com a letra P, eu vou ler o quê? P-U-A, pá. R-A-Ra. T-U-A-tá. Parata. Está certo? Não. Para lermos certo, temos que ter a letra B. Letra B forma a palavra barata. Com a letra P, nós vamos conseguir ler parata, que não existe, não é? Então, isso para mostrar para vocês que cada letrinha tem o seu som. Somente o B vai dar o som para escrever a palavra barata, certo? Então, vamos prestar atenção nas letras, nos sons e como as palavras são formadas. Leiam e vamos continuar as atividades.